ligação entre Porto Alegre e municípios e distritos da região sul foi fundamental para o progresso econômico e cultural do estado do Rio Grande do Sul. Muitos desses esforços se devem à empresa Expresso Frederes S.A. Viagens e Turismo, que surgiu em Barra do Ribeira com a união de três empreendedores: Valdomiro Rodel, Nicolau Frederes e Paulo Frederico Weimer. Em 1932, com outra razão social, a Frederes começou a operar com uma oficina e fazia manutenção e a venda de automóveis, tratores e máquinas agrícolas. A partir de 1937, gradativamente, a empresa foi adquirindo os primeiros ônibus e passou a transportar passageiros de Pelotas, Camaquã, Jaguarão, São Lourenço, Dom Feliciano, Tapes, Pinheiro Machado, Pedro Osório e Cerro Grande, com destino à capital Porto Alegre. Em Guaíba, o transporte terrestre dava lugar ao uso de barcas que atracavam na Vila Assunção, em Porto Alegre. Naqueles tempos difíceis, viajar era uma aventura. Atoleiros, buracos e desvios tornavam demorados os deslocamentos. Por um outro período, a Frederes ligou Buenos Aires, na Argentina, a Fortaleza e Rio de Janeiro. Atualmente, com sede na Rua Augusto Severo, no 1670, no bairro São João, em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, a empresa opera 30 linhas com mais de 60 modernos ônibus. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes no Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.